Ilha Mar é um evento científico e profissional muito importante. E reúne lá os principais países da América do Sul e se discutem aspectos muito importantes para o desenvolvimento da engenharia naval do continente. Então, creio que é uma oportunidade para conhecermos os outros países, as empresas em los estandes e principalmente discutir, em especial discutir tendências tecnológicas que teremos para a engenharia naval em futuro. Por que é tão importante um congresso como este? Estamos falando de 18 países, por exemplo, España, estamos falando de interacciones, comunicaciones, acuerdos, convenios, es decir, fomentar industria, fomentar política de país y fomentar negocio y economía. It's been very enjoyable and I'm very impressed with the way that the Colombian Navy has its plans for expansion. So I think that's a very exciting time for the country. Todos por un nuevo país. Paz, equidad, educación.